Alá? É. Tá boa, mas se a bola bater aí já era. Aí já era. Você tá morto. Quer cagar muito cada canto. Essa daqui é 11. Vamos aí, goleirão. Vamos fechar, vamos fechar. Vamos, time! Tá só. Ladrão! Falou! Vai passar aqui nas costas. Ei, tá aí, ó. Atira, pô! Eu acompanhei. Dava pra ter tirado, hein? E quem que foi? Quem que tava o último cara aqui atrás? Tava com dois aqui, ó. Dois mano, ó. De azul e de preto, ó. Boa. Vai! Boa! As costas, pô. Tá bom, Pocombo. É isso. Moleque se sentindo já, tio. Boa, vamos, time! Ó, as costas!
Boa! Ó, tem um aqui. Ah, sozinho, pô. Boa. Foi lá. Ah lá? Começa. Tá só. Boa. Tem costa, tem costas. Rasteira embaixo. Ó, ó, ó. Tá só, palmeirense. Boa. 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 Aqui, ó. Sua. Mas já sai jogando. Boa. Ei, não tô não. Entrou não, caralho. O bagulho pegou aqui, ó. E bateu pra fora. A bola não saiu. Foi gol, cara. Foi gol, louco. Tá. Ei, ladrão. Boa bola. Não. Ah. Ah. Tá, porra. Ei. Ei. Ah. Ah, ele lá, ó. Tava esperando sair o vídeo quando tu veio aqui.